Imaginemos um banco de imagens em que a escolha dos conteúdos que irão para o site passa por uma curadoria criteriosa, feita por humanos e não por algoritmos, e organizado democraticamente como uma cooperativa. Ele existe e talvez você nem conheça. Neste vídeo do Observatório do Cooperativismo de Plataforma, nós apresentamos a Stocksy. Trata-se de uma agência de fotos, vídeos e ilustrações que não possuem royalties, ou seja, sem remuneração específica ligada à escala de uso do produto adquirido. Organizada em forma de cooperativa, a Stocksy se propõe a criar condições positivas tanto para os seus clientes como para os artistas. A cooperativa tem pacotes e preços que partem de 15 dólares, variando de acordo com o uso que se quer fazer. Hoje, a cooperativa está sediada no Canadá e tem trabalhadores de 65 países. Os artistas são remunerados de acordo com a forma de aquisição dos seus produtos dispostos na Stocksy. Por exemplo, em compras regulares, metade do valor vai diretamente para o artista. Já na compra de licenças estendidas, o valor repassado ao autor é de 75%. A Stocksy também tem planos de assinatura mensal, com o valor sendo adicionado a um saldo para a compra de fotos, vídeos e ilustrações. Atualmente, 51 profissionais gerenciam a cooperativa. Todos os profissionais que disponibilizam as suas produções na Stocksy, de qualquer lugar do mundo, têm voz nas decisões sobre os rumos da cooperativa, sendo coproprietários. Você, que produz fotos, vídeos ou ilustrações, e você, que precisa de tudo isso no seu dia a dia e aposta no modelo de plataformas organizadas como cooperativas, acesse stocksy.com. Esperamos vocês no próximo vídeo do Observatório do Cooperativismo de Plataforma.